Se você quer conhecer nossa plataforma de playbacks e partituras e deixar suas apresentações realmente inesquecíveis, é só clicar na descrição desse vídeo e depois no primeiro link, Conheça nossa plataforma. Agora, se você ainda ficar com dúvidas, pode clicar logo abaixo no ícone Fale Conosco agora e nós teremos o maior prazer em te ajudar a melhorar sua performance como músico profissional ou até mesmo como músico amador. Espero você lá dentro da plataforma.